Você sabe, eu estava esperando o ônibus, tudo escuro. Aí, eu estava com um pouco do medo, olhando para os lados, assim, né? Aí, vovó, o ônibus chegou. Chegou e eu fui assim, subir assim. Levaram para dentro do ônibus, de tão lotado que estava o ônibus. E o ônibus foi para lá, para lá. E o motorista corria, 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 corria. O vovô, mas ele corria, corria. Daqui a pouquinho. Ele parou. Vai descer alguém. Entrava mais gente. Pintada, pintada, pintada. E o ônibus parecia uma sardinha. Sabe aquela lata que o vovô tinha? Aquela lata de sardinha grande, com toda sardinha, uma grudadinha em cima dentro da outra? Eu estava igualzinha, apertada, apertada, apertada. E o ônibus correndo, correndo. E eu assim, nem respirando. Daqui a pouquinho, o ônibus de novo. Vai descer alguém. Acho que vai descer. Entrava mais gente. Não sei como cabia. E eu naquele aperto, naquele aperto, aquele aperto. Daqui a pouquinho, deu um solavanco. E as luzes do ônibus se apagaram. Aí eu comecei a ficar mais nervosa, mais com medo. Aí eu senti uma coisa aqui, ó. Uma coisa que me apertava. Parecia uma faca, parecia um canivete. Mas você não ficou com medo? Você não me pediu ajuda? Eu acordei.